Com o peso da sequência de 5 jogos sem vitória e com um adversário como um franco atirador. É desta forma que o Inter irá encarar o Salgueiro hoje à noite em Novo Hamburgo. Acompanhe. Três adversários já deixaram a Copa do Brasil deste ano eliminados pelo Inter. A primeira vítima foi o Rio Branco do Acre. O time do técnico Dunga venceu por 2 a 0 e nem foi preciso o jogo de volta. Aí veio Santa Cruz de Recife e não deu outra. No duelo fora de casa, empate em 0 a 0. No estádio Centenário em Caxias do Sul, os gols de D'Alessandro e Caio classificaram o Inter para a próxima fase. Desta vez o adversário foi o América Mineiro. No primeiro jogo, 3 a 1 para os gaúchos. No segundo, empate em 1 a 1 e a classificação. Agora chegou a vez das oitavas de final da Copa do Brasil. Este ano, a competição conta com equipes que disputaram a Libertadores da América. Mas, por enquanto, o Inter tem pela frente um adversário da quarta divisão do futebol brasileiro, o Salgueiro de Pernambuco. Primeiro de tudo, a gente tem que respeitar, independente da equipe que nós vamos jogar. É a Copa do Brasil, são 180 minutos, tem o gol fora de casa, então são várias circunstâncias que complicam essa partida. A motivação, sem dúvida, da equipe do Salgueiro sobre e nós temos que estar muito atento para enfrentar da melhor maneira possível. Mas o Salgueiro, conhecido como Carcará do Sertão, já eliminou dois times que estão na Série A, o Vitória e o Criciúma. Salgueiro eliminou duas equipes de Série A, a gente tem que ter respeito por eles. E acho que a gente não pode menosprezar em nenhum momento, por ser uma equipe que não está disputando uma Série A, mas chegou na Copa Brasil, chegou aí, é porque tem que ter respeito. A gente tem que aproveitar e jogo em casa ainda, a gente tem que pelo menos tentar matar o jogo aqui. Como todo cuidado é pouco, Dunga está focado para o duelo no estádio do Vale em Novo Hamburgo. Jogando em casa, a gente tem que buscar a vitória, né? Sem se descuidar, que o gol fora de casa tenha uma boa repercussão, mas nós temos que jogar tentando a vitória para nos dar uma vantagem. No último treino antes do jogo, promoveu novidades na equipe. Forlan e Kleber estão de volta e Fabrício assume a função no meio-campo. Assim, Alex e Scocco deixam o time. O zagueiro Juan, que não atuou contra o Atlético Mineiro por estar suspenso, também estará em campo. Com isso, Alan vai para a reserva. Existe uma parceria grande, a gente treina sempre juntos, a gente sempre procura orientar e ser orientado também, porque é uma dupla, né? Acho que independente do jogador que o Dunga escolhe, o importante é que o Inter está bem servido. O Dunga confirmou o time? Não exatamente. Ele ainda não confirmou. O último treinamento que ele tem indicou uma mudança na equipe, mas ele não diz que são esses que vão jogar. Que indica o Jorge Henrique mantido na direita, o Kleber voltando à lateral esquerda e o Fabrício no meio campo, com Forlan e Damião no ataque. Alex, Igor Williams, Fabrício e D'Alessandro. É. Isso. Forlan e Damião. Scocco e Alex no banco. Esse treino de ontem, Meneghetti, ele treinou o tempo todo com essa formação. Os jogadores que nós pensamos que possam ser titulares, eles não estavam no departamento médio. Não, eles estavam treinando no time reserva. Uhum. Ou seja, é esse time que vai jogar. Eu só posso entender a saída do Alex por uma justificativa de que daqui a pouco a comissão técnica como um todo, calcado talvez em algum argumento da preparação física, não, melhor ele ficar fora, faz um treino, retreinamento, alguma coisa assim desse tipo, uma linguagem técnica, fique fora desse jogo, jogue menos do que 90 minutos. Porque se o objetivo é dar sequência para ele, e esse é um jogo que a gente sabe, que é fácil, esse jogo é fácil. Esse jogo é fácil, se o Internacional ganhar de 1 a 0 é zebra. O Dunga não pode pensar assim e nem os jogadores do Inter. Mas nós não temos compromisso nem com A ou com B e apenas com o telespectador. Temos que dizer a verdade. O jogo é fácil. Tu não vai me dizer que é melhor pegar o Corinthians do que o Salgueiro. Não vai me dizer. Meneghetti, pelo amor de Deus, só por que o Dunga colocou esse time? Porque ele quer ganhar o jogo. Eu pensei que era porque ele queria perder. Pensei que era porque ele queria perder o jogo. Então eu vou tentar explicar de outro jeito, ver se você vai ele pode tá, entender. Ele pode, não, desculpa, eu não sou burro, desculpa. Eu entendo. Ele pode estar equivocado, não, é só isso. Não, olha aqui, ó. O Dunga não quer fazer experiências, não quer brincadeira. Ele quer um time que não está jogando bem e vai voltar o time que estava ganhando para ganhar o jogo. Pronto, é simples assim. O Salgueiro não precisa fazer isso para ganhar o jogo. O Salgueiro não precisa fazer. Tem o Inter B aí no Sub-23? Bota para jogar o Sub-23. Eu entendo que essa seja a argumentação do Dunga para escalar esse time, mas eu não concordo.
Eu não concordo que ele... Esse time realmente tá escalando para tentar ganhar o jogo, Duda, porque tava jogando melhor. Meneghete, mas não precisa contra o Salgueiro, Meneghete, né? Precisa da sequência pro Alex. Eu até entendo, não concordo. Entendo que o Scocco vá pro banco de reservas pro retorno do Forlan e que o Dunga não gostaria de mexer na sua estrutura do meio campo. Eu entendo que com isso o Scocco tenha que ser reserva. O que eu não entendo é que o jogador contratado pelo Internacional para ser o parceiro do D'Alessandro, que o próprio preparador físico já disse que precisa de 6 jogos para estar em uma boa condição, ele seja tirado 3 jogos depois do time para colocar uma improvisação, tá, que é o Fabrício. Eu acho que vai jogar, tá? Eu acho que não vai acontecer isso. Bom, eu acho que o Alex não é o vai que jogar. Indicou o treino. Começa o jogo, Alex. Acho que Alex e D'Alessandro vão começar na segunda linha do meio campo. E Forlan no ataque. Aí seria o correto. Seria o correto, mas pelo treino, acho que não. E essa questão física, que poderia ser uma argumentação, acho que não vai ser, Meneghete, porque o Alex treinou entre os reservas. Não, tá bem. Não teria sido colocado no time reserva. É isso que eu ia dizer. Ele vai, inclusive, se não... A lógica toda vai ao encontro do que vocês pensam. E vai de encontro à minha tese. Eu acho que vai jogar o Alex. Tomara. Eu sei que a lógica está mostrando que vocês estão certos, mas eu acho que ele não... Seria uma incoerência, assim, muito grande. E vai ganhar de Salgueiro com o Alex ou com o Fabrício. Isso é uma verdade. Vai ganhar de Salgueiro sem o D'Alessandro, sem o Damião. Bom. Vai ganhar igual. Não, o Inter não vai expor isso publicamente, mas é óbvio que o Inter está pensando o seguinte. O Inter quer encaminhar hoje a sua classificação com uma boa goleada. 4-5-0. É isso. Para na semana que vem, o jogo no interior do Pernambuco, que daqui a pouco... a viagem é muito desgastante. Poder administrar, deixar alguns jogadores de fora, os que estão mais desgastados. Não é no interior de Pernambuco, é no interior de Juazeiro do Norte. É isso aí. Não, aí vai o Jorge Henrique de goleiro. Faz 5-0, vai o Jorge Henrique de goleiro, vai improvisar, joga em todas as mesas. E joga bem, vai de goleiro. Aí o D'Alessandro fica em Porto Alegre, no videogame, Juazeiro, Juazeiro é a grande cidade. Salgueiro é 50 mil habitantes, que os jogadores têm que pegar um transporte para chegar lá. Qualquer coisa diferente disso que aconteça hoje à noite, não é porque o futebol está nivelado, é porque vai ser uma grande surpresa que nós vamos lembrar para a vida inteira e terá sido culpa do Internacional. Roberta. O Jordano Pavés, ele disse 3-1 para o Inter com suas dificuldades de sempre para fazer os seus gols. Forlan, Fabrício e D'Alessandro, os gols da partida. O Henrique Cunha, o Inter deve ir para cima sem descuidar a defesa, pois já foi eliminado na Copa do Brasil várias vezes assim. E o Anderson Schwartz disse, o maior exemplo da Copa do Brasil foi o Corinthians, que não jogou nada e levou um sufoco. O Inter tem que jogar sério só assim para ganhar de goleada. É que eu acho que tem uma coisa que a gente tem que falar, assim, falando agora dos timecos, né? Que eu considero o Salgueiro abaixo da linha dos timecos, aliás, bem abaixo. E o Luverdense, que também está abaixo, né, é um degrau acima do... Série C, né? O Salgueiro é Série D. Não, não é só por isso, porque eu já tinha escutado o Luverdense, o Lisca trabalhou lá, tal. Então já é um time que disputou lá campeonato regional. Não, já disputou Copa do Brasil, o Salgueiro nem isso. Primeira o presidente... vez. O Salgueiro é um bom time de escola de samba, o né? O presidente, uma boa, minha escola de samba, não por ser vermelho e branco. O presidente do Salgueiro deu uma entrevista ontem dizendo o seguinte, nós estamos fora da Copa do Brasil, nós só não queremos tomar muitos gols do Internacional e ter uma participação digna no que ele está absolutamente correto. Acho que tem que ser a intenção. Aliás, eu acho que o Salgueiro podia contratar o Ribeiro Neto para ir lá dar uma palestra hoje para os jogadores. Que só o Ribeiro Neto acredita na classificação do Salgueiro. Aliás, quantos jogadores do Salgueiro você conhece, Ribeiro? Já que você perguntou do Luverdense, quantos você conhece? Olha, o Fabrício, o Ceará, agora eu não me lembro. Fabrício Ceará. Fabrício Ceará jogou aqui na Ubra. O Ayrton Alemão jogou no Pelotas. E o técnico? É o irmão do Péricles Chamusca. É o Marcelo Chamusca. Tem DNA de família aí, o Chamusca, né? Aliás, o famoso é o Péricles. Um abraço a toda a delegação que está nos assistindo nesse momento. No hotel da Concentração. Eu acho só, tem um detalhe, 99% que é óbvio que o Internacional vai ganhar o jogo. Agora, essa absoluta surpresa, ela pode acontecer, né? Claro. Também não está proibido. E, aliás, o futebol é o único esporte coletivo que permite acontecer. Isso.